Olá, picoenses, terráqueos e marcianos, boa tarde, tá começando mais um Coisa Talks, esse é o episódio 146, é, Álvaro? Boa tarde. Tá por aí, mano, 140 e tantos aí. 146, eu acho. É. Pô, cara. Mano, é o seguinte, hoje a gente vai conversar, a gente tá direto da PGS, tá, gente? Aqui no Picoense Clube, e hoje a gente vai conversar com o dublador do Pokémon, Fábio Lucindo. Tudo bem, Fábio? Tudo bem, prazer, hein? Tudo... Cara, que massa, honra pra gente estar recebendo você aqui no nosso podcast. Valeu. Pô... É, mano, seguinte, fica à vontade total, assim, é tipo Flow Podcast. Tá, a gente vai perfeito. Simplesmente conversar fica e, bom, perfeito, então. E, enfim. A gente tava conversando bastidores aqui, antes da gente estar ao vivo, tipo, do teu personagem do Ash, né? Você dublou o Ash. Você começou a dublar o Ash, tipo, o quê? 90 e quanto, você falou? 1997. 98, é finalzinho da década de 90, hein? Quando chegou no Pokémon Brasil? Pokémon de 95, mas ele chegou no Brasil em 97, salvo engano. Pokémon o quê? Japonês? Japonês. Putz. A franquia. Não, tá aí até hoje, né? O universo. Acho que transcende o desenho, né? O desenho é mais quase uma plataforma de divulgação. Acho que os jogos são o carro-chefe, assim. E boneco, e TCG, e tudo, né? Os caras de uma franquia que qualquer produto dá pra encaixar. É, verdade. É, bom, falando de dublagem, assim, como que você entrou no mundo da dublagem, cara? Por causa de outras coisas. Eu antes já fazia teatro e publicidade. Uhum. E aí conheci alguns profissionais que trabalhavam com dublagem e eu era criança, eu tinha 8 anos, assim, 5. Eu comecei com 5 fazendo publicidade, com 8 teatro e com 11 a dublar. E nesse processo vai dos 5 aos 11, fui conhecendo atores adultos que dublavam e falavam com a minha mãe, pô, ele é jovem, ele lê, ele interpreta, leva ele pra dublar. Era uma época que a dublagem tinha poucas crianças, a maioria dos personagens infantis eram feitos por mulheres, e tava tendo essa transição de, não, queremos crianças, dublando crianças. Tinha uma coisa geográfica, também uma coincidência, que a Alamo, que é um estúdio de dublagem que hoje não existe mais, mas que foi o grande estúdio do Brasil durante muito tempo, era perto da casa dos meus pais. Então, quando as pessoas indicavam pra minha mãe, falavam, ah, leva ele lá na Alamo. Não era uma abstração, não era um negócio também, mas falava, claro, sei onde é. Então, tinha até essa facilidade. Sim. Um dia fui lá na Alamo. E aí fiz um estágio, que nada mais é do que assistir dublagem, fiquei assistindo lá durante uma semana, fiz um teste e comecei a fazer, nunca mais parei. Aí de um estúdio vai pro outro, do outro pro outro e fui dublando. Você se lembra qual foi o primeiro personagem que você dublou? É um filme chamado A Cor da Fúria, com o John Travolta, fiz o filho dele, mas aí no comecinho o personagem nem tem nome, né? Era sim. O filho. Sim. Você ficou uns 2 ou 3 anos fazendo só Menino B, Vozerio, Crianças... Seus personagens vão começar a ter nome só depois do seu terceiro ano de trabalho. Entendi. Isso, criança, ser criança. Mesmo criança. Putz, cara. 11 vai pra 12 e tal. Já me considerava um pré-adolescente. Entendi. Mas, vem cá. Tipo, pra dublar, qual que é o pré-requisito, assim, pra dublar um personagem? Legalmente, ou se você for maior de 18, tem que ter o DRT, né? Um registro de que você é ator. Então, entendi. Tem que ser ator profissional. Ou você faz uma faculdade de artes cênicas, ou você faz uma banca no sindicato, ou você faz um curso profissionalizante. Então isso é o que precisa por lei no Brasil inteiro, você tem que ter o DRT. Como a dublagem é um trabalho muito específico da atuação, é uma linha de atuação muito diferente do teatro ou do cinema, e a formação acadêmica do ator também é carente em dublagem, não conheço um curso acadêmico de artes cênicas que passe, tem um módulo de dublagem, vai ter uma aula e olhe lá. E nessa uma aula você não vai pegar, você vai ter no máximo um histórico, uma coisa teórica, mas a questão prática do ator, a performance do ator em dublagem é uma coisa que leva tempo para pegar. Sim. Hoje a gente tem muitos cursos, então ele é meio uma especialização do trabalho de ator. Então o cara vai ter que se formar ator, depois por conta vai ter que ir por fora e fazer curso de dublagem e depois ir nessa luta louca de entrar no mercado, de se fazer presente, mostrar seu trabalho, conhecer os diretores. Então são vários passos, assim. Mas juridicamente, maior de 18 precisa ter o tal do DRT. E criança... Não... Menor de 18, não. Não tem essa obrigatória. Tem DRT provisório, hoje na verdade tem uma legislação, tem regras muito claras de quanto tempo a criança pode ficar no estúdio. Porque é isso, o moleque começa a dublar e dá certo, começa a dublar muito e pode até atrapalhar. Uhum. Então, hoje o Estado está muito presente nisso. Assim, então, criança não pode ficar no estúdio depois das 6 da tarde, no máximo 4 horas de gravação por dia. Acho que tem que ter uma conta poupança, então o cachê vai para a conta da criança que ela vai acessar com 18 anos. Então, hoje está bem regulamentado. Então, crianças é mais simples porque não precisa do tal do DRT, mas também tem muita regulação de proteção assim, da criança. Atualmente, você ainda tipo, tá no mercado dublando atualmente? Sim, sim. Qual foi o teu último trabalho? Putz, uma coisa de Discovery Channel, sabe? Esses programas de comprar casa. Sei. Essa é muito bom. Cara, agora a tua voz é muito, tipo assim... As pessoas já te ouviram a tua voz na rua, por exemplo, e falam, nossa, você essa voz... Você acredita que não? É muito raro, isso não acontece. É mesmo? Não. Antigamente eu atribuía isso porque a voz do Ash é muito distante da minha, assim, sim. Com o tempo. Quando eu comecei a fazer a voz do Ash, era só a minha voz um pouco mais forçada, porque eu tinha 15 e eu falava, um moleque de 10, então só subia um pouquinho.
Hoje, pra eu fazer a voz do Ash, ela vai pra outro lugar. Eu preciso quase... É muito diferente se eu pegar do primeiro ano pro último. Uhum. Porque, de fato, tô com 40 anos agora, né? Então, minha voz mudou. Minha fisiologia da minha garganta é outra coisa. Sim. Não, eu imaginava que vai, no meu dia a dia conversando com você, ninguém ia chegar nisso aqui, né? Eu não chego na padaria, mãe, me vê 10 pãezinhos. Aí o cara na hora ia pegar. Mas assim, mais com o passar do tempo, eu tenho feito mais personagens com o meu timbre mesmo. Vai, sim. O Ichigo é muito próximo do meu timbre, o Bakugou agora é um pouco mais próximo do meu timbre, o Legoshi recentemente. Então isso poderia começar a acontecer, mas ainda não, assim. Eu conversando com... Você é dublador, assim? Muito raro, assim, nesses... 20 anos, acho que umas 3, 4 vezes. Então, tipo, você é o cara muito conhecido na voz, mas você sai na rua, assim, a galera meio que não... E isso é o que eu mais gosto, sendo bem honesto, assim. Sempre gostei dessa onda da dublagem ser uma coisa meio underground, meio... Eu sou tímido, é um contraponto a um ator tímido, mas de fato sou, assim, não tem essa sociabilidade toda. E interajo e tal, mas fico meio constrangido quando eu chego nos lugares, assim. Não gosto muito de ser notado em função de... Gosto de que eu reconheça o meu trabalho, assim, mas... Me apontar, assim, não sei o que, acho que eu não lido muito bem com isso. Acho que é uma questão de prática também. Sim, e sim. Gosto dessa coisa secreta, gosto de eventualmente ir lá assistir, conseguir no cinema, ver o filme, minha avó lá pra todo mundo e vou embora, apaisando, tranquilão. Galera, não acho, sabe acho que é uma você magia, tava assim, lá, né? Legal pra caramba. Mano, que massa. É muito legal, muito legal. É, aqui a gente tem um cara também que a galera só escuta a voz, que é o Álvaro, que tá ali na mesa. Sim, sim. E cria assim uma imagem, né? As pessoas, eu acho muito legal. Eu acho bem mais legal. O Instagram quebrou um pouco isso, né? Assim, e você vê até no comportamento dos dubladores, assim. Sim. Tinha um pessoal, acho que deixou claro que tinha essa vontade e que pra eles foi a melhor coisa que aconteceu, porque falaram, nossa, agora finalmente eu vou mostrar minha cara. Sim. E teve outras pessoas que também se mantiveram assim, tanto que eu até abandonei o Instagram, uso mais o X, o Twitter, sei lá, e até porque ele tem um dispositivo de voz, tá? Eu acho mais interessante pra mim, mas é isso, tem umas questões com imagem. Assim, você não é um cara muito de aparecer nas câmeras assim, não e me tal. Pega muito, gosto de fazer, se for com um objetivo, beleza, mas assim, por aparecer, só pra falar o que eu acho das coisas, não sei. Essa exibição, assim, não me contempla, assim, não me satisfaz. Mas se tiver um tema, vamos conversar sobre isso, bora, vamos fazer não sei o quê, vamos fazer uma peça, vamos fazer um filme, bora. Entendi. Mano, e tipo assim, Kuririn é outro personagem que você dublou. Muito. Hoje é o que eu faço há mais tempo, né, porque ainda mantenho fazendo. Caramba, você começou ali com quantos anos, assim? Kuririn um pouco depois do Ash, assim. Tanto que a primeira fase de Dragon Ball, que eu comecei Dragon Ball pelo Z. Uhum. Eu fiz Dragon Ball Z, depois Dragon Ball GT, depois a gente redublou o Dragon Ball inicial, assim. Eu devia ter uns 18, 19 anos já. E a primeira, quando eu faço Dragon Ball, o meu primeiro Kuririn é muito parecido com a voz do Ash, assim, numa fase que eu tava... E fazendo quase tudo com aquele timbre. E aí depois, com a mudança pro GT, eu já fui pra uma coisa, não, posso ir pra minha voz, tal, normal. Mas é um personagem mais carismático, eu acho, assim, dos que eu mais tenho carinho, é mais figura, assim, gosto muito. Ele é muito divertido. Sim. Tem alguma técnica vocal pra você, tipo assim, atingir determinados... Por exemplo, o Ash é uma parada. Uhum. Sei lá, o Kiba. O Kiba já é outra... Já é outra coisa. É. Exato. O aquele... Como é que é o nome do personagem do LoL, pô? O Ezreal. Isso. Já é outra parada tem também. A gente tem uma regra clássica, assim, da dublagem, que é, tipo, você tem uma referência ali, né? Então, tentar mimetizar aquilo o máximo possível, tanto em acting, tanto em atuação, quanto em timbre. Sim. Então, o que eu tento é meio reproduzir, assim, primeiro que um diretor vai me chamar pra fazer teste pra coisas que já estão próximas do meu timbre, ou então coisas que ele sabe que eu sei fazer. E aí, eu tento me aproximar daquilo, assim. Por incrível que pareça, muito do trabalho de dublagem é escuta. Então, no ensaio, tal, você meio escuta como o cara tá falando. Às vezes, alguns dubladores até te acharem ensaiando, lendo o texto assim baixinho e tal. Eu até repreendo. Falo assim, não, meu, na primeira nem não faz nada. Só vê. Só observa. Tem pausa, tem trejeito. É muito do detalhe, assim. Então, acho que a partir da escuta, meio papagaio. Aí você vai, escuta aquilo e tenta reproduzir. Essa última coisa que eu gravei das casas, tal, eu percebi que o começo da escala eu tava fazendo de um jeito e no final eu tava fazendo de outro. Porque eu fui ouvindo o cara e fui meio tentando... mimetizar ele, assim, imitar ele, e percebi que até a cadência da minha fala foi mudando. Uhum. E até observei, falei, putz, será que não era melhor? Óbvio que não dava tempo. Então, o ideal seria recomeçar e fazer desde o começo, que foi uma coisa que o processo foi acontecendo durante a realização do trabalho. Sim. E na dublagem isso é muito comum, porque a gente não tem o tal do processo que tem no teatro, que tem no cinema, que é ensaiar, levar o filme pra casa, se relacionar com o personagem, fazer perguntas, nada. Como a obra já tá fechada, já tá pronta, não tem muito o que elaborar ali, mas de fato tem muita coisa pra elaborar, desde mudança de texto até essas coisas dos trejeitos da pessoa. Sim. Só que o método de produção da dublagem hoje é Fabril também, o que manda é tempo e prazo. E com o computador ficou mais rápido, então se você acertou, se começou junto, terminou junto, tá lá na tal da Wave, eventualmente valeu.
Entendi. Na realidade, meio essa. Os estúdios de dublagem normalmente recebem um, sei lá, um filme, por exemplo, tá lançando lá na gringa, traz, o filme tá vindo pra cá. Antigamente, eu acho que era tipo assim, tipo, eles criavam um filme lá, lançavam lá, depois traziam pra cá e faziam. Agora eles meio que estão lançando simultâneo. Perfeito. Qual que é o time que eles dão pra galera, tipo, do Brasil aqui dublar um filme? O que mudou é isso. Antes, dublagem com certeza era uma coisa de pós-produção, né? Só ia começar depois do filme pronto. Agora ela tá fazendo parte da produção. Então, enquanto a gente. Pra gente mudou isso, a gente dubla o filme várias vezes, porque a gente vai dublando ele ainda pela metade. Muito esses lançamentos, né? Esses lançamentos globais. Sim. Então, às vezes, a gente dubla cena só. Ó, chegou essa cena aí desse filme que tá ficando pronto, que vai ficar pronto, não sei o quê. Caraca. Aí chegou a tal... A gente chama de P1, P2, P3. Uhum. Ó, chegou a P2. É a mesma cena, só que tem umas falas diferentes. Uhum. Falas que eles colocaram em off e tal. Então, é isso. A gente vai fazendo o filme... A gente, hoje em dia, fala assim... Puta, que sai. Porque você vai fazer várias vezes a mesma coisa. Entendi. O filme vai mudando. Então, aí... Vai estrear depois de amanhã. A gente tá gravando as últimas cenas, porque o cara vai botar lá e vai funcionar. Caraca. Então ficou mais frenético e ficou mais... Muito mais sigiloso. Sim. Antigamente você entrava no estúdio, você podia levar seu amigo e tal. Hoje você não entra no estúdio sem deixar o celular lá fora, passar impressão digital, não sei o quê, pra esses projetos. E assina termo de responsabilidade e o caramba, assim. Então, muito fechado. Mesmo isso dificultou... Filme, mesmo o filme vindo fracionado. Sim, sim. E vem com marca d'água, vem com preto e branco. Algumas coisas vêm só com a boca do ator mostrando. Caraca, velho. E daí pra mais, assim. Não pode saber nada, não pode falar nada. Isso até dificultou o acesso pra novos dubladores. Porque antigamente o cara conseguia bater lá na porta do estúdio e entrar, conhecer. Hoje ninguém nem dá acesso a nada. Só por internet, olha lá, nem chega aqui. Hoje você faz parte de que estúdio de dublagem? A gente é freelancer, né? Então trabalha na maioria que chamar, assim. Mas eu não vou... Hoje eu trabalho acho que uns 4, 5 estúdios, assim. Trabalho mais na Unidub, na TV Group, que mudou de nome, agora é Media Access. Lá na Unison trabalho também. Trabalho na Lever. Aqui hoje em São Paulo tem muito estúdio. Então, às vezes, eu nem sei, tem muito estúdio. Antigamente, os estúdios de dublagem, tipo, eu me lembro da versão brasileira Herbert Richards. Esse era do Rio de Janeiro, né? Uhum. A Herbert aí, também fechou. Aí tinha a Alamo. A Alamo era a Herbert do Rio, assim. Sim, eram as duas maiores, assim. Eu suponho que os dubladores meio que, tipo assim, foram saindo e montando seus estúdios, ou não? Alguns, sim. Porque isso foi popularizando, né, o equipamento, né? Você consegue hoje ter um estúdio nesse espaço, exatamente como a Alamo tinha em dois prédios. Então, por isso que também passa por esse processo. E a relação de trabalho era outra também. Você tinha dublador CLT, que ficava lá o dia inteiro à disposição para dublar. E hoje não. Hoje é todo mundo PJ, vai lá, faz seu trabalho e vai embora. Então, mudou tudo, desde a relação de trabalho até a questão material, assim, do que é necessário para fazer. Antes, você precisava de projetor de cinema, película. Agora, não tem nem mídia. Então, mudou muito. E alguns dubladores foram para essa empreitada, assim. O próprio Wendell, né? O Wendell, que era dublador a vida inteira e hoje é dono de um dos maiores estúdios do Brasil. Qual que é o estúdio dele? Ele é o Unidub. E ele acabou de vender a Unidub. Caramba! Então, tá benzaço. Tá num momento bacana, assim. O Unidub cresceu muito, porque o Wendell foi muito ligeiro, assim. Ele soube juntar as duas coisas. A carreira de youtuber dele, ele tem um canal com mais de 1 milhão de seguidores, assim. E o trabalho dele da dublagem, que é de excelência. Então, ele se aliou a pessoas muito boas, assim. O pessoal que saiu da Alamo também, ele aproveitou. Ele tinha um know-how também, ele coordenou a Alamo. E, meu, estourou dos dois lados. Eu imagino que vocês se trombavam bastante, porque dublou Dragon Ball, né? Sim, sim. Não, a gente fala bastante de amigo íntimo, assim, a gente conversa e tal. Recentemente menos, porque isso, ele virou empresário, se deslocou, assim. Não lembro a última vez que eu sentei pra conversar bobagens com o Wendel. Mas é isso, falamos. Tá vendo? Falei, pô, e aí, Wendel, parabéns, né? Vendeu, tal, não sei o quê. Conversamos. Ele é São Paulino, também é São Paulino, então a gente tem um grupo de São Paulino, sabe? A gente se conversa, se fala. A gente sabe um do outro bastante. Uhum. Mas momentos de intimidade, assim, conversa já... Muito tempo. Perdemos o Wendel nesse caso, assim. Entendi. É um cara que saiu um pouco da galera, porque Entendi. Tá voando. Assim. A irmã dele também é dubladora, né? A família inteira. A Úrsula, a Ulisses, todo mundo. A filha dele já tá dublando também. Mano, a irmã dele, olhando pra ela assim, ele pediu, faz o Naruto. Ela Sim. fez, caraca, mano, o Naruto é dela. Eu chamo a Úrsula de Tia U, porque eu conheço a Úrsula de criança, assim. Desde que eu comecei a dublar na Alamo, ela já dirigia lá. Pra mim é eterna a Tia U, assim, uma figura, um dos seres humanos mais bacanas do mundo, sim, assim, sim. É muito gente boa. Parece que ela realmente é uma pessoa muito gente boa, e, assim, ela dublando o Naruto, e ela dubla, tipo, cara, pra quem tá fazendo? Ela é dessa geração, entendeu? Quando eu comecei a dublar, era pra Úrsula meio parar de dublar, e foi meio, ela dubla bem pouco, sim, porque a Úrsula dublava tudo. A Úrsula, a Angélica Santos fazia os meninos também. Uhum. Porque tinha pouco. Na minha época, o Wendel já dublava, o Hermes Baroli já dublava, Wagner Fagundes já dublava, Rodrigo Andreato, Yuri. Eu vim nessa leva, assim, um pouco depois.
Mas tinha pouca gente. Sim, sim, total. E é uma galera que meio que, tipo assim, dubla meio que atuando também junto sim, com o personagem, sim, né? Sim, você precisa. Vê que às vezes faz alguns movimentos ali e tal. É, tem que tomar cuidado com isso, porque você viu até eu aqui, né? Você vai fazer uma bate no microfone e tal, vai ter que fazer. É. Caraca. Não pode mulherada com brinco ou... ou pessoas, né? Normal, com gente com muito... Colar. Colar, ou até casaco. Sim. Com esses casacos de nylon, assim, nada com barulho pode... Uma curiosidade que eu tenho, sei lá... Porque, tipo assim, supondo, na minha cabeça, o filme, vamos supor, um filme, uma série, qualquer coisa que chega lá de fora, ele vem, tipo, zero áudio, zero, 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 tudo assim? Não, tipo, vem com tudo original. Tudo original. Aí vocês vão colocar as vozes por cima. Uhum. A gente grava pista separada, assim, a gente grava uma pista por cima. Antigamente, como era na fita, a gente ia gravando por cima, eventualmente. Agora, como é tudo digital, você abre quantas pistas você quiser. Mas, pera. O arquivo vem lá com as pistas deles, já, tipo... Vem uma pista de background, a DME, que é música e efeitos, e as vozes. As vozes vêm separadas. É isso que eu... Cara, como que eles vão gravar por cima das vozes? Não, mas, vem separado. E aí, tipo, como que como que você não escuta sequer um resquício da voz original? Não, quando a gente grava com a voz original. Sim. A gente grava a nossa referência até. Então, quando eu tô gravando em português, eu tô ouvindo o cara falando aqui no meu ouvido a língua original, qualquer uma que seja. Entendi. E hoje o cinema tá muito forte também, não só nos Estados Unidos, mas outros países também, por exemplo, a França. Pra gente mudou muito. Até eu acho que foi por causa do... Teve a pandemia, né? Teve os... acho que bombou muito o conteúdo nos streamings e mudou... Do que a gente dubla, hoje 90% é em cima de inglês. Sim. E os outros 10%... Não, antigamente era isso. Antigamente era 90-10. Uhum. Hoje já tá tipo 70-30. Uhum. A gente tá dublando muita coisa sul-coreana, muita coisa turca. Muita coisa... Basicamente, Turquia e Coreia do Sul é quem mais tá tendo conteúdo, assim, novo. Mas vira e mexe, vem uma coisa espanhola, vem coisa italiana e tal. Uhum. Mas majoritário ainda é inglês, assim. É. Eu abri o Netflix esses dias e vi bastante títulos em francês também. Sim, tem bastante coisa. Porque esses streamings, eles fomentaram muita produção local no mundo inteiro, né? Então é isso, agora tem produção da Netflix francesa, produção da Netflix alemã, produção da Netflix... E aí a gente tem que dublar. E essa produção, elas também vêm aqui pro Brasil, tipo, pra vocês dublar. Uhum, sim. Caramba. Aí a Netflix, ela contrata estúdios, ou elas contratam um estúdio que dubla pra ela no mundo inteiro, que aí tem a VSI, VSI, que comprou a Voxmundi. O estúdio da Voxmundi hoje não é mais Voxmundi, é a VSI que trabalha pra Netflix, que é isso, a Netflix vai, contrata a VSI e a VSI entrega pronto em 40 línguas. Porque a Netflix não quer também ter que contratar 40 estúdios em cada país, e cada país tem uma legislação diferente, um sindicato diferente, sei que. Ele falou assim, meu, tem alguém que me entrega aqui 40 línguas? Aí ele vai lá e contrata essa VSI aí que faz tudo. Que doideira. Mano, a dublagem no Brasil, eu já vi muito referência de que, tipo assim, é uma das melhores dublagens. De fato é, na sua opinião? Eu já, atualmente, acredito que sim, assim. Esse mito... Que não é um mito, assim, ele é verdade, porque a gente tem, na verdade, ele é baseado em duas... Materialmente, ele é baseado em dois documentos. Vai ter uma carta do Kubrick falando isso e tem uma carta do Walt Disney falando de produções específicas, assim. E aí isso reverberou e virou, nossa, a melhor dublagem do mundo. Mas, de fato, hoje eu converso muito com os técnicos, com os mixadores. Porque, às vezes, o filme todo ele é mixado num lugar só. Sim. Então, muitas vezes a nossa voz vai pra Espanha e o mixador é espanhol e mixou. E às vezes o contrário também acontece. Então todas as vozes vêm pro Brasil e um cara do Brasil mixa. E aí esse cara que acompanhou todas, aí eu falo, meu, e aí? E a dublagem brasileira, qual é que é? Ele falou que de fato, a nossa... E ele reparou muito na francesa. Ele falou assim, olha, pra mim se perder, perde pra francesa, mas eu acho que não. Então eu tenho relatos de pessoas da parte técnica, que aí eu confio mais no crivo, me dizendo isso. Porque o ator falando isso, eu acho que é uma vaidade. Sim, fala, é a melhor dublagem do mundo, porque o Kubrick falou em 76 por causa da dublagem do Iluminado. Calma. Tem muito mais coisa. Aquilo é uma parte de todo o volume de trabalho. Para dizer que é a melhor do mundo, tem que comparar direito e tal. Por uma amostragem, etc. E esses caras eu acho que fazem isso. E aí conversando com ele, ele falou assim, de fato, cara, a gente tem um traquejo, assim, a gente sabe fazer, a gente é muito emotivo, né? A gente é muito bom com emoção. Então acho que a gente transmite bem, a gente consegue assimilar a emoção de terceiros e transmitir bem. Acho que a gente consegue filtrar isso para nossa língua. Nossa linguagem é muito rica, então acho que a gente consegue encontrar sinônimos e expressões idiomáticas que tragam a mesma potência. E acho que isso... E a gente tem uma escola, querendo ou não, isso é reconhecido há muitos anos. Então, acho que dá para afirmar, sim, se não a melhor, uma das melhores do mundo, com certeza. E eu imagino que a língua portuguesa, ela tem uma vantagem a mais. Porque, tipo, você pode falar várias coisas com... Ela é muito sonora, ela é muito versátil, tem muitos sinônimos, tipo, né? Assim, tem
Tem um episódio do Chaves, cara, que é maravilhoso. Chaves é um exemplo clássico. Ele tem muitas coisas que são muito exemplos positivos, negativos e polêmicos, assim, da dublagem. A dublagem de Chaves é um case muito especial, assim, muito bom. E, assim, apesar do espanhol relativamente parecer com o português, algumas coisas não se encaixam muito bem. Sim. Mas o português, ele faz acontecer, ele faz encaixar, exato, sabe? Tipo, o Chaves fala, não te contaram? Ninguém te falou, ninguém te disse, mas você tá falando a mesma coisa, só que com palavras diferentes. Essa, cara, é a mágica, eu acho que isso é fantástico, perfeitamente. Eu tô falando português, perfeito. Agora, a criatividade da dublagem brasileira, assim, é maravilhosa, cara, na minha opinião. Uhum. Tem um filme chamado Superbad. Sim, dublei Superbad. Qual que acho foi? Acho que eu faço o Michael Cera no Superbad, é isso? Tem o Michael Cera no Superbad? Acho que é, sim. Tem. Sério? Acho que é. É o policial? Não, ele é um dos garotinhos, né? É um dos garotinhos. Você faz o Michael Cera no Brasil em todos, né? Em algumas coisas, assim, é um dos personagens, um dos atores recorrentes. Cara, põe ele assim, aí, é uma regra. Procura ele aí, Álvaro. Você conhece? É no Superbad? É no Superbad mesmo? Procura ele aí, Álvaro, pra me ver. Quem tem um outro também que é um de super-herói. Superbad. Mas acho que no Superbad eu não fiz o Michael Cera, talvez eu tenha feito um outro ator. Tanto que foi uma confusão aí, eu acho. Mas lembro de ter dublado. E acho que ele foi dublado mais de uma vez. Ele tem uma dublagem carioca e uma paulista também. É o amigo do Fogo. É o amigo do Fogo. Ele tá no rolê. Putz, Mano, tem uma cena do Superbad que eu achei assim. Eu assisti ela em português, uhum, e assisti ela em inglês. Sim. Em inglês não existe a fala. E a fala que foi tipo. Deu a graça pra você. Deu a graça da parada, sim. Entende? Cara, foi o seguinte: na cena em que o Fogel tá vindo, o policial algemou ele, uhum, ele tá vindo e tal, e eu, pô, me solta, não sei o que e tal. Tem um dos caras que tá na festa que cuspiu no policial. E aí o policial pegou assim o cacetete, olhou pro garoto assim, o cara falou, que merda. Aí o policial dá com o cacetete nele. Ele cai. A câmera tá nele, não tá pra ver o movimento labial, uhum, do policial. E o policial fala, cabelinho de viado é esse, rapaz? Isso é pra tu aprender a virar marcha. Mano, no inglês não tinha essa parada, entende? E eu falei, cara, que genial. Isso deu toda a graça no negócio, entende? Sim, sim, sim. Cara, que genial, cara. Tipo, no inglês não tinha. Foi só a cacetada lá, sim, e sim. O cara caiu e acabou. A cena acabou. Eu falei, caraca. Essa é uma transgressão do Brasil. Isso aí já, tipo, isso fere um dos cânones da dublagem, assim. Tipo, sério? Não é admissível você fazer um negócio desse. Assim. É, porque você tá ferindo a obra original. Tipo, aquela fala daquele policial foi revisada e revista por 40 pessoas. Mesmo que seja uma fala que tá em off, de costas, não sei o quê. No roteiro original, alguém brigou para aquela fala estar ou não estar, sabe? Nada é à toa. Tudo é muito pensado. Então, nossa obrigação é respeitar aquilo. Ok, dá muita vontade, é muito divertido, muda. Funcionou. Bacana. E só pessoas que fizeram esse exercício que você fez vão saber que isso aconteceu. Sim. O cara precisa ter assistido as duas, ter essa sagacidade de ir lá e ver. Então, dos males, o menor. Uhum. Mas, sei lá, nem existe isso, mas no cano e na dublagem, isso, meu, não se faz, porque você tá desrespeitando uma obra de uma outra pessoa. Você tem que ir lá e só, sua função é uma tradução, uma adaptação pra sua linguagem. Você não é o autor da parada, entendi. Não se mete nisso aí, que isso não é seu rolê. Mas tem gente que faz, eu já devo ter feito também, assim, coisas. Porque às vezes pede, né? E acho que é isso que dá a tal da versão brasileira. Tipo, não conta pra ninguém, fizemos, e bacana. Assim, às vezes a gente faz referência, easter egg, assim, tá meio até na moda fazer isso, assim, porque as pessoas gostam. Então é isso, a gente sabe que o público gosta, de repente o dublador já tá pensando em fazer isso o tempo inteiro, quando vê você tá dublando o filme, procurando oportunidades de colocar, aí você já desvirtuou todo o rolê. Assim, é muito delicado essa. Então eu tenho como religião, é como máximo, não faça isso. Mas, né, a gente dá uma. Se a coisa pedir, se vier quicando, se tiver oportunidade, tiver o cabelinho do cara, você pode zoar, não sei. Bora, faça. Não recrimina. Tem algumas obras que se baseiam só nisso aí, na verdade. Exato. Você já começa a você não sabe o que é, exato. Aí você usa isso como linguagem mesmo, né? Sim, sim. O Chaves eventualmente fez isso, ele mudou referências geográficas, né? Sim. Acapulco virou Guarujá. Pelé. Né? Seria melhor Roberta ter Close, os caras botam umas referências pra meu. É o Santos, que é o time de futebol. Exato. Né? Não, é verdade. Cara, mas assim. Só que isso não pode, mas, cara, marcou muito a dublagem. Mas vai falar que é errado, vai falar que. Cadê a Bíblia da dublagem falando que não pode? Não tem, né? É uma questão.
E é algo que, tipo assim, é tão caricato que pega. Tipo assim, hoje em dia todo mundo já falou pra alguém, tipo, cara, por exemplo, tá num rolê que não tá legal, cara. Putz, seria melhor ter ido ver o filme do Pelé. Perfeito. Então, exato. Assim, pegou. Ele pegou, exato. E aí isso não tem preço, isso não tem valor, isso vale qualquer coisa. É verdade. Eu suponho que, tipo assim, o cara que criou a obra, talvez, pode não gostar, não, talvez. Nem ficar sabendo, na maioria das vezes. Né? Esse é o ideal. Cara. Enfim, Mas, enfim, eu acho que... Não sei, cara, devia ter uma espécie de flexibilidade, porque tipo assim... Eu acho que ela até existe, em prática ela existe, né? Acontece, sim. O cara não tem esse poder, né? Ele não pode, eventualmente, não sei de caso de alguém que viu, identificou e mandou tirar. Sim. Isso nunca ouvi falar, assim. Sim, sim. E eu acho que prova que a obra tá viva, né? É o que os autores falam, né? Depois que você escrever um livro... Acho que isso acontece no cinema também, ainda mais quando outro grupo de atores, de profissionais vai mexer em cima daquela obra, é isso. Não termina quando acabou. Um roteiro não termina quando o cara terminou de escrever. A coisa vai reverberando, tem vida mesmo. Sim, sim, sim. Assim, com relação a essa parte de colocar alguma pitada, vamos supor, brasileira e tudo mais, como eu tava te falando, eu acho que devia ter... Pô, o dono da obra talvez nem vai saber, e eu acho até legal isso, porque, tipo, cara, você tem uma sensaçãozinha de que, pô, burlei a lei ali, burlei o aparato. E numa coisa que não é tão grave assim, exato. Mas, assim, acaba que dá uma vida a mais ao projeto, pra nós aqui do Brasil. A identificação. Identificação, exato. E tal. E, tipo, no caso, uma obra americana, o cara que criou a parada, eu acredito que ele criou visando mais o público dele ali, sabe? Sei lá, o americano no geral. E não visando, sei lá, pô, vai pro Brasil esse negócio, vai pro Japão, tá? Sabe? Depende da produção, né? Tem o cara que pensa e tem o cara que não, que ele faz mais. É isso, se a referência é muito... Se ele vai citar um deputado lá dos Estados Unidos... É um nome que eventualmente a gente nem reconhece, vai passar batido, mas aí você sabe se é um deputado que defende algum tipo, algumas coisas polêmicas. Aí não sei, transpor para um deputado brasileiro que também defende as mesmas pautas. Eu não sei como eu lidaria com isso. Eu acho que eu manteria o nome original ou faria tentaria buscar alguma referência mais neutra, assim. Sim. Porque eu acho que perde nos dois jeitos. Sim. Porque se usar uma referência muito americana, sei lá, muito particular de uma nação, de fato, você tá assistindo você filme, mas quem é esse cara? Exato. Eu não sei. Você tá perdendo ali. Não. Tipo, é muito regional pra eles, exato, lá. E a gente vai ficar, tipo, como assim, velho? Exato. Então... Ou você fala, um advogado, então, um político esquisito, sabe? Já vai pra uma coisa neutra, que eu não falo o nome da pessoa, mas falo o cargo dela. Sim. Seria uma saída interessante. Sim, assim. sim. Total. Cara, hoje você tá atuando na dublagem, tipo, assiduamente aí, não se vê um dia, tipo, aposentado, assim, da dublagem, não? Eu tô numa transição, na verdade. Até depois, eu mudei pro interior, então hoje eu moro na zona rural e tô trabalhando remoto e bem mais tranquilo, assim. Hoje é possível trabalhar remoto, hoje, né? Hoje é. Menos porque os estúdios estão querendo cada vez mais que a gente volte presencialmente. Acho que é uma questão de estrutura, né? Que eles investiram em estrutura e querem deixar o negócio ocioso. Mas eu também investi em estrutura, né? Então o discurso pode ser o mesmo. Mas como eu me desloquei geograficamente, então para eu ir para São Paulo para gravar, ou tem que ser um projeto grande, ou uma coisa que vale muito a pena, assim, que eu fique uns 2 dias em São Paulo, assim, porque ir para gravar uma hora e voltar não faz o menor sentido. Eu levo 2 horas para chegar em São Paulo. E como tem as possibilidades do remoto, não tem por que não, assim. Mas tô gravando bem menos, assim, tô me dedicando mais às atividades do campo, cuidar, sério? De bicho, de coisa. Sério? E dublando mais coisas mais pontuais, assim, continuando os meus personagens fixos e dublando médio, assim. Acho que talvez esse ano tenha sido o ano que eu menos dublei até agora, assim. Dirigi um filme e tal, coisas mais pontuais, por projeto. Não tô mais nessa. Eu pedi pra sair da direção fixa, assim, todo dia e tal. É um ritmo de trabalho que eu não. Mais de um ano nessa pegada, assim, eu não dou conta, assim, pra mim é muito, me consome muito, assim. Ó, o chat tá aqui, a Ana Cruz fala o seguinte, pô, a maior referência brasileira em que os dubladores sambaram nos jargões brasileiros foi Yu Yu Hakusho. Até hoje reverbera isso, né, fala isso. Eu gosto, acho interessante, mas acho que isso, por exemplo, não funcionou na série. Acho que tentaram reproduzir na série e nitidamente forçaram uma barra. Naquela época. Minha opinião pessoal, entendeu? Porque era bem mais natural. Isso, né? É tão reproduzido, é tão dito, virou tão, que talvez ficou maior até que a série. E é pra mim que aí perde, entendeu? Sim. E aí, puto, já foi pro live action, talvez já a escalação eles seguraram assim no time, mas já é outra coisa. Não é a mesma coisa. Sim. Live action, desenho. Não precisa ter as mesmas vozes. Eu tenho essa opinião. E aí depois acho que ficou claro que rolou muita tentativa disso, de botar isso. Eu acho que quando é espontâneo, quando vem, você fala assim, meu.
Não tem como não falar, sabe? É. Agora, ter isso como objetivo, não é o objetivo da dublagem. Sim. Não é, nosso objetivo está longe de ser esse. Assim. Então, acho que nesse case é um exemplo de como a coisa pode, eventualmente, uma qualidade acabar se tornando uma coisa maior do que a obra em si. Para mim, isso é um defeito, mas é uma opinião minha. Tem gente que gostou, achou maravilhoso e tal. Sim. Eu acho que, no caso, não é coisa de no campo da dublagem, não é uma coisa que eu acho que deve ser praticada, deve ser um objetivo, um norte da dublagem. Vamos encontrar coisas que não estão aqui para deixar a obra. Para mim não é o norte, eu estou pensando em outras coisas, não nisso. Sim. Cara, você falou que hoje você se dedica muito à atividade no campo. Você é um cara tipo de casa assim, meio que vou plantar, cada vou vez mais, cuidar tô tentando, de bicho. Né? É tipo tô com isso, cabra, mesmo. Carneiro. É sério? Cara! E tô tentando produzir, começar a plantar morango agora. Tô plantando rúcula, agrião. Mano, que doideira. Tô tentando. Então você tem tipo uma casa, um sítio, uma parada assim. Com um amigo meu de infância, que é um cara que também que começou a dublar. Hoje não dubla mais o Rafa, assim. A gente fez essa primeira peça que eu fiz quando era moleque, com 8 anos, era eu e ele, que a gente revezava personagem. E é um dos caras, assim, é meu parceiro até hoje. Aí tá casado, com filho e tal. Ele falou, meu, vamos sair pra ver uns negócios de sítio e tal. Porque sítio também é sozinho, maior manutenção, não sei o quê. Eu falei, tá, vamos junto então. Aí compramos o sítio, então hoje ele nem tá morando aqui, tá fora do país com a família dele, e eu tô lá meio de caseiro de luxo dele, mas é bom, porque, querendo ou não, ele me ajuda nas finanças e tal, o sítio se mantém suave, e cara, não sai mais de lá, melhor lugar do mundo. Certo. É zona rural de São José dos Campos, assim. Caraca. Não, putz. São José dos Campos é, a galera fala terra que da Embraer, é... né? É uma baita cidade, eu tô a uns 40 minutos, tô mais pro meio do mato, tô no meio da Serra da Mantiqueira. Putz. E cara, melhor coisa, sinceramente. Acorda cedinho. Acordo 4:30 sorrindo, chuto galo, falo, vamos aí, filho. Tem dois, putz, uns galinhos mó da hora. Tem um galo que dorme na escada de casa. Tem um que fica lá com as galinhas e o que dorme na escada de casa. E você não posta nada disso. Né? Ninguém sabe disso, né? Você não posta nada disso. Ah, Instagram até saí. Saí do Instagram acho que já tem mais de ano, assim. Mas no Twitter acho que dá pra ver, assim, porque eu dou um bom dia, assim, e é galo cantando, é galinha, tô nesse. E como que a galera da tipo assim, surgiu um trabalho pra você fazer? Acredito que você já tem bastante tempo, a galera já vai direto em você, tipo, pelo telefone. Estúdios, mas é com todos os dubladores, assim. É, né? Você tá na agenda do estúdio. E os diretores que escalam, né? Então, quem são os diretores? No fundo, é uma questão política, né? Quem te conhece, quem lembra de você, porque o cara vai levar o filme pra casa no fim de semana, vai escalar, vai bater o olho, vai ver o timbre da voz, vai, eventualmente escala muito por aparência, com quem o cara é parecido. E aí quem se lembra na hora, assim, é muito pessoal, é o diretor. Ou tem alguns estúdios que tem a figura do escalador, né? Que é o coordenador, é o cara que pega tudo e vai escalando. E o diretor só dirige. Eu gosto de escalar as minhas produções, assim, mas eu sofro também, assim, eu perco horas. Tem gente que tem uma baita facilidade, bate o olho lá, pá, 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 já vai botando os nomes. Eu escolho, eu vou ver se alguém já dublou antes. Pra mim é bem, bem cansativo, assim. Qual que é os maiores nomes da dublagem brasileira hoje, na tua opinião? O Wendell é incontornável. Sim. Acho que é homem, o Wendell e a Mabel César, que são os que têm mais fama, né? Um volume de trabalho. Acho que o Briggs também, não tem como não citar. É o cara do Optimus Prime. É. Mas, puta, pra mim, Carlos Campanile é o cara dos caras, que tá. O Luiz Carlos de Moraes, Walter Cruz, das mulheres. Puta, Adriana Pissardini é gigante, Lúcia Helena. Fernanda Bular. Fernanda Bular é minha contemporânea, assim, mas acho que são as referências de. De comportamento também, sabe? Uma galera que eu gosto, assim. Mas acho que de fama, de seguidores, acho que não tem pra Mabel e Wendel, não tem pra Mabel, Wendel e Guilherme. Acho que esses três são os mais populares. Sim, sim. No trabalho de dublagem, você, tipo, dependendo do seu personagem, o seu cachê também aumenta ou não? Não. Mesma coisa. A gente tem divisões, na verdade, por participação. A gente tem protagonista, coadjuvante e elenco de apoio. Então, os dois personagens que mais falam no filme vão levar a hora de protagonista. Os terceiro e o quarto vão levar a hora de coadjuvante e do quinto pra baixo, hora de apoio. Mas que é uma diferença mínima de 4, 5 reais de uma coisa pra outra, assim. Mas homens e mulheres ganham a mesma coisa e iniciantes e novato e pessoas que trabalham há muito tempo e iniciantes ganham a mesma hora de trabalho. Mas hoje isso também se perdeu, assim. A gente tem um acordo coletivo que era assinado entre o sindicato e as empresas, mas que hoje se perdeu porque virou essa coisa de PJ. Então ele existe, mas ele é praticado meio, mais ou menos, sempre teve esquema, sim, mas o esquema sempre foi uma subversão, hoje o esquema tá
meio legitimado, porque virou livre concorrência. Então tem alguns estúdios que se prestam a manter, falam, não, vamos seguir, porque não, peraí, né, esse é o nosso mercado, não pode fazer isso. E tem o estúdio que fez o esquema sempre hoje, legalizou, tá fazendo de qualquer jeito, e vamos que vamos, a dublagem se perdeu nisso. A dublagem era um meio muito pequeno que conseguia manter isso, tanto que as pessoas viviam de dublagem, falavam, pô, a dublagem é diferente, não é igual no teatro, não é igual, pô, o pessoal é organizado e tal. Como a coisa cresceu, pulverizou, a gente meio perdeu o controle, teve uns rachas políticos também, teve empresariado novo que tem noção jurídica, que foi pra cima juridicamente, processou sindicato, botou a galera no pau, o pessoal ficou retraído, com esse neoliberalismo cada um por si, o cenário hoje é esse, assim, ninguém pode, todo mundo meio melindrado, tem essa coisa da inteligência artificial também, tem ameaça de IA, tem desorganização coletiva, tem... Então tá todo mundo meio cada um por si, as coisas são organizadas, mas não pode falar de preço, mas pode, aí faz uma associação pra tentar defender a categoria, mas todo mundo meio não sabe como se fala. Tá muito esquisito, assim. Sim, sim. E com relação à inteligência artificial, você acha que isso é uma... Pode afetar os dubladores? Sem também? Dúvida. Sério? Mas não só os dubladores, a humanidade, assim. Eu acho que... Oh, tá. Caraca, deve ter... tá tendo campeonato aqui do lado aqui. Então... Eu acho que é isso. Posso falar pela dublagem, mas eu acho que... Não. A humanidade. A gente vai deslocar o nosso sentido de vida. Vou filosofar aqui. Acho que desde a reforma protestante, nossa vocação virou trabalho, né? Antes a vocação era uma coisa religiosa, só os religiosos tinham uma vocação e tal. Reforma protestante quebra isso, fala, sua vocação, tanto que a gente se apresenta, eu sou o Fábio Lucindo, dublador. Eu sou médico, a gente se define, a gente faz nosso trabalho a vida inteira e tal. Talvez isso não seja o sentido da vida, né? E a gente sabe que não é, mas por causa das questões do capital, a gente vai se reproduzindo e tentando fazer isso só, a gente trabalha pra manter isso. Uma vez que o nosso trabalho não é mais necessário, porque uma máquina consegue realizar esse, tá, você tá aqui pra quê? Aí a gente vai ter que, ou redistribuir essa riqueza, ou é isso. A gente passa por uma transformação que eu acho que vai ser mais profunda, assim, não é sem ser dublagem, tipo, o direito, a medicina, tudo vai ser feito diferente. Sim. Tudo, absolutamente tudo. Sim. E aí a gente vai ver, qual é o nosso... O que a gente tá fazendo aqui? Porque a gente não tá aqui pra trabalhar, então, né? Então, como é que a gente vai fazer? Então, não tem pra todo mundo? Tem pra todo mundo? Vai reorganizar? Como é que... Pior que eu acho que, Covid já foi uma ideia, mais ou menos, de como a gente agir, e a gente não passou muito bem no teste. Então, eu tendo a imaginar que a coisa vai ficar meio esquisita, porque é isso, vai ter muita gente desocupada, muita gente sem saber o que fazer, muita gente com uma individualidade exacerbada, né, que a gente está treinado para competição e não para cooperação. Então, eu prevejo um momento meio esquisito, assim, para a humanidade. Ou a gente vai aprender por bem, ou vai aprender por mal, ou não vai aprender. Uhum. Porque isso não só na dublagem, isso vai mudar o modelo de mercado. Não é que a dublagem vai acabar. Ela talvez diminua o mercado. Hoje você tem 1.000 dubladores, você vai cair para 100, 200. Porque talvez você precise do dublador só como um revisor. Vai ter um cara lá assistindo, que já aconteceu com a tradução, sabe? Antes. E, ou então você põe um cara para dublar todos os homens, uma mulher dubla todas as mulheres, e a IA só muda o timbre. E pega o timbre do ator original. É muito incipiente, mas tá começando, vai acontecer. E se puder ser feito, vai ser feito. Isso é o que eu acho que pode, no máximo, pode acontecer. Porque o que acontece? Colocar uma inteligência artificial pra dublar, eu acho que vai perder, a não ser que, sei lá, daqui a um tempo talvez não. Mas eu acho que de início perde a questão do sentimento. Porque não consegue passar aquele sentimento de fato. Mas colocando uma pessoa pra fazer a voz com o sentimento e aí só troca o time, aí... Você pode cair tipo, mas a interpretação daquele cara vai ficar viciada. Não sei, se é um ator versátil, ele até consegue, porque a partir dos estímulos que ele vai reproduzindo. Mas eu acho que até isso, porque às vezes você vê uma dublagem ruim e que passa, que emociona as pessoas. Às vezes você chora que seu Tamagotchi morreu, ele não falou nada com você, é só um negócio que te deu uma... Então acho que a gente às vezes vai passando, é isso. Eu percebi isso, às vezes dublagem ruim que vale, que fala assim, uma IA faria melhor. Esse cara é um péssimo ator, então talvez. Que, e você vê sendo aprovada, passando por isso, fala assim, talvez. E essa questão de que o ser humano, cara, a gente é muito carente, a gente é muito fácil enganado, assim. Você piscou um negócio aqui do lado e falou, você tá apaixonado. Então acho que a gente tá defendendo o ser humano, mas de fato, quando a coisa vem pra gente, a gente quer mais é que o ser humano se lasque, e se um robô puder resolver o nosso, beleza, que nem enche o saco. Eu, infelizmente, é assim. Bom, vou voltar aqui pro chat aqui. Tem uma pessoa perguntando. Pergunta, por favor. Se o release, um novo remake de Pokémon, ele toparia dublar. Se fizesse um remake, projeto. Adoraria. Eu gosto de redublar. Eu acho que
Dragon Ball deveria ser redublado desde o começo. Acho que mereceria, assim. E tem uma Evangelion, que é uma das minhas séries preferidas. A gente teve, é o único case que eu pude ter dublado. A gente fez 3 vezes. Então, pra mim, é um marco e é um exemplo de que, meu, funciona, deveria acontecer. É que, financeiramente, acho que não vale a pena pra investir nisso, assim. Mas Evangelion a gente fez na Master Sound, depois a gente fez na Alamo, depois a gente fez na Vox. E, cara, é muito raro você redublar uma coisa e fazer 3 vezes. E acho que foi enriquecendo, foi ficando cada vez melhor, cada vez mais profundo, cada vez mais interessante. E essas séries clássicas que a gente gravava de formato analógico há muito tempo, sem informação. Hoje, com distanciamento, com essa presença dos fãs, putz, pode ficar muito mais legal. Pode ficar... O que era bom pode ficar ótimo e o que a gente errou a gente pode corrigir. Sim, sim, total. Bom, eu acho que merecia realmente... Porque assim, a galera que assistia Pokémon... 98. Já tá com um filho neto. Pois é. E essa galera com certeza ia assistir. Sim, sim. Rapaz, em qualquer roda de amigo assim que eu chego, o pessoal fala de 3 coisas: Pokémon, Dragon Ball Z e o pessoal da minha época, assim, que pegou a minha época, 80, 90, sou de 90. Fala de Cavaleiros do Zodíaco. Sim, acho que Cavaleiros é uma virada mesmo na dublagem, assim. Ele faz essa migração, porque antes o pessoal que ia atrás de quem são os dubladores era a Turma de Chaves. Sim. A gente nem se fala muito. E a partir de Dragon de CDZ, acho que o pessoal foi atrás também. Gota Mágica, né, marcou muito. Isso é uma dublagem que marca muito, tem vários tipos, né? Gilberto Baroli marcou muito essa dublagem. A dublagem do Hermes é muito boa também, né? E aí ficou pra sempre. Total. Mano, agora assim... Não consigo olhar pra ti e te ver um cara do campo, assim. Que, sério? Que gosta de, sei lá, de cultivar. De acordar cedo e dormir cedo. É, não. É a melhor coisa, nossa. Não consigo. Mas, putz. Você faz isso, tipo assim, é meio que... É uma terapia ou é, tipo... É, pra me ocupar mesmo. É o tipo de atividade que eu gostaria de executar, assim. Uma coisa que... A diferença entre trabalho e atividade, sabe? Uma coisa que me ocupa, que eu gosto de mexer, tipo, com os cheiros, com as cores, com os bichos, onde eu vejo resultado, onde eu tenho contato com coisas que me acalmam, assim, e que é agitado e calmo ao mesmo tempo, assim. Tem gente, esse que eu acho contraditório, gente que vai pro meio do mato e fala assim, nossa, não tem nada pra fazer. Eu chego no meio do mato e falo assim, nossa, tem tudo por fazer, sabe? Porque tem muita coisa pra fazer. E é uma manutenção sem fim também, trabalho do cuidado mesmo. Como, putz, passar uma roçadeira no terreno não é brincadeira, sabe? Fazer planejamento mesmo, fazer a poda das coisas, e bicho, meu... A gente caga o dia inteiro, né? Tá limpando lá o dia inteiro os negócios. E eu crio solto, então não fico, deixo os bichos confinados. Então tem que ficar indo atrás, cuidando, ficar de olho. Cabra sobe em absolutamente qualquer lugar, né? Pior que criança. Essa semana quebraram minha caixa d'água. A cabra pulou na tampa da caixa d'água, arrebentou minha caixa d'água, fiquei sem água. Teve que chamar o cara pra resolver a questão de água. Tá, quase morre afogada a cabra, caiu na caixa d'água. Mas quando eu tô tendo esses biotas, eu falo assim, nossa, você fica bravo, mas eu falo assim, cara, esse é o problema que eu quero ter, né? Hoje, nesse momento da minha vida, eu quero me preocupar com a minha cabra, que ainda bem que não morreu afogada, do que, puta, a palavra que eu falei errada e a mulher da Disney não gostou, sabe? Vou usar a Disney como exemplo, mas pode ser a mulher da Netflix, sabe? São várias pequenas coisas, assim, que você fala, puta, será? Gosto, sabe? Mas nesse momento da minha vida, prefiro participar do que tá tão envolvido, assim, porque pra mim foi muito desgastante, assim. Entendi. Eu, sinceramente, não me vejo sendo um cara do campo. É mesmo? É. Não, assim, gosto. Uhum. Mas como, tipo, vou pro campo pra dar uma relaxada, uhum. Tipo, dar uma... resetar, entende? Ah, você vai lá pra... Sim. Mas eu me vejo muito urbano assim. Sim. Um cara que gosta realmente da movimentação. 24 horas. Assim. Non-stop. Não, pra mim... Porque, assim, eu sou apaixonado por música. Uhum. Pô, eu tenho outros instrumentos. Isso aqui não é o meu estúdio mesmo, sim. No estúdio do podcast. Eu tenho uma guitarra na parede, tenho ukulele e tal. Gosto de música pra caramba. E assim, a minha vontade mesmo era viver de música. Sim. E viver de música requer você, pô, tocar num lugar, tocar em outro. Pô, você sai em turnê, sei lá, pra um lugar, pra outro e tal. E isso é característica de vida urbana, né? Sim. É o tipo de pessoa que gosta de estar de um lugar para outro e tal, conhecer lugares novos e pessoas novas. E não é o tipo de pessoa que, tipo assim, gosta de estar numa redinha, no balanceamento. Mas pode ser uma coisa pontual, né? Fazer uma turnê, vou ficar um mês viajando, sei, mas meu dia a dia tá ali, assim. Acho que a música, se você é um... Acho que é a profissão mais... É a habilidade mais incrível que um ser humano tem, assim, de... Você pode estar em qualquer lugar, né? Depende do seu instrumento e tal, sim. Mas você desenvolve, você desenrola. Assim. Você ser um músico é uma habilidade que te salva, assim.
E tem músicos e músicos, né? Esse seu ideal tá nesse de turnê, beleza. Mas tem o cara que vai lá tocar a violinha dele no fim da tarde dele. É. E tranquilo pra ele. Satisfaz ele, assim. É. E se ele conseguir um acordo com o bar lá da pracinha e vai todo dia no fim da tarde, pega um couvert artístico e pra ele pagar as contas dele, beleza. É. É onde tá o seu desejo, né? Sim, onde é que tá o seu... Se tá nisso aí. E a gente é estimulado a isso mesmo. Tipo, vai pras cabeças. Mas tá certo, não é, mano? Tem certo e errado. É onde... É. Se você se encontrou aí pra você... E é claro isso... Pra mim, é um processo de transição, assim, eu tô morando lá há menos de um ano. E já tomei umas na cabeça, já fiz umas burradas, já perdi bicho, já fiz burrada. Mas, e perceber o tempo, assim, das coisas. Não tem como acelerar o crescimento de uma planta, não tem como. Óbvio, você pode comprar um enxerto, mas tem certas coisas que não tem. Cara, eu tive essa experiência na prática. Outro dia, assim, faz bastante tempo, sei lá, uns 3 anos atrás, eu conversando com uma pessoa, ele disse assim, bicho, pega uma semente de algodão e planta. Eu falei, uma semente... Eu não sei onde é que tem semente de algodão, mas enfim. Fui atrás da semente de algodão e plantei. Rapaz, eu vou te dizer uma coisa. Não há nada que eu faça. Foi a maior lição que eu aprendi. Não há nada que eu poderia fazer... Pra acelerar aquele processo. Pra fazer aquele negócio crescer e brotar e tudo. Assim. Também não há nada que você possa fazer pra aquilo não acontecer. Não acontecer. Se você juntar A mais B, vai dar. Vai dar. Acabou. É. E tem que ter o controle. Então, eu acho que o homem tá aí pra isso. É. Pra observar e fazer as intervenções necessárias. E não controlar, querer ter essa coisa de, meu, vai fazer do meu jeito. Fazer essa... Eu acho que é mais, tipo, putz, não tá batendo no sol, né? Vamos deslocar essa planta. Só isso. É. Não precisa, não, então eu vou cortar ela e plantar de ponta. Não, cara, acho que tem um limite aí. Acho que o homem perde essa linha. É. A gente tem as... Nossa capacidade de projetar, né? De pensar, pensamento simbólico. Só que a gente vai, é isso, quer ir pra Lua, quer orbitar a Lua e tá arrebentando a Terra. É. Perde a noção, entendeu? Porque, não, vamos construir a Terra lá. Não, cara, cuida da Terra aqui, já tá pronto. É. Mais fácil, né? Tapa na cara, na verdade. Pô, não, né? Precisa, né? Pô, cara. Vou mandar um abraço aqui pro Valber. Valber tá falando, pô, Domingão Agnon, você tá muito brabo, cara. É isso. Não, tá bom, todo dia a dia, tá certo. Pois é, cara, você faz bastante evento assim, hoje você tá no Pix Geek Show. Ontem, em teoria, eu tava em São Luís, que ia ter um evento já, mas foi cancelado. Uhum. Eu faço, mas nem tanto, sim, faço quando o pessoal vem atrás, não tem uma equipe indo atrás, vendendo, não, leve o Fábio Lucindo para o seu próprio próximo evento. Quem te contato, a gente conversa e eu vou, assim, uma coisa vai, faço uma a cada 2, 3 meses. Mas faz tempo, né? Desde os primeiros primórdios, a gente viu esse processo surgir, assim, desde os primeiros Anime Friends, antes do Anime Friends, chamar Anime Friends, os primeiros, assim. E nessa eu acabei com... Então, primeira vez que eu tô aqui no Piauí, assim, pra mim, muito doido vir parar no Piauí por causa dessas questões do meu trabalho, assim. E por isso que eu venho também, acho, de Teresina pra cá, vim olhando a estrada, sabe? Achando, meu, o Brasil é muito foda, o Brasil é muito grande, baita pai, acho incrível. Então gosto disso, assim, os eventos me dão essa oportunidade de conhecer pessoas em lugares que eu jamais conheceria e mostra que tem uma coisa em comum, assim, eu fico cada vez mais apaixonado pelo Brasil. Pra mim, evento é esse rolê, assim, sim, conhecer pessoas de um universo que eu conheço, que eu tenho intimidade, mas que são completamente estranhas, assim, e tá dentro do meu país, na minha língua. Pô, sim, pra mim é fantástico, é uma experiência sociológica gigantesca. O Brasil, ele tem vários Brasil. É o melhor país, sem sombra de dúvidas, assim, é muito grande, fantástico, fantástico. Muito grande, verdade. De vez em quando também eu vou lá em São Paulo. E aí... E você gosta? Cara, eu acho legal. Eu acho legal. Sim, sim. Não. Eu tô com uma crise com São Paulo gigantesca. Ó, já vai levar o cara embora? Pô, não acredito, cara. Quem é esse garoto? Ela tá esperando meu irmãozinho. Ah, é? Não, rapidão. 5 minutos aqui. Não, pelo amor de Deus. Ô, Álvaro, quantos minutos a gente já foi aí? Já foi uma horinha? 49. 49. Pô, 50 só. 55, talvez. Não, beleza. Tá, terminar aqui, rapidão. Bom, tava falando que o Brasil tem vários Brasil dentro do... Sim, e de evento, assim, então a gente acabei conhecendo. Sim. Tava lá, vim pra cá hoje, aí volto pra casa depois de amanhã. Assim. Cara, o que você achou, assim, do Piauí e especificamente de Picos? Vi muito pouco, cheguei agora cedo e cheguei e capotei no hotel. Assim, é isso, a estrada, uma estradinha uma vez, mas uma estrada nova, bem cuidadinha, e a paisagem, cara. Aí, de repente, entra umas rochas e, cara, acho fantástico. Putz, fico bobo, assim, a viagem foi longa, mas podia ser mais longa, assim, porque pra mim não é entretenimento, assim, me entretém, não é uma coisa que me cansa. Eu gosto de estar em trânsito, gosto de... Ao mesmo tempo que eu moro no meio do mato, mas gosto de estar em trânsito, gosto de estar no rolê, assim, gosto de ficar parado. Vou te falar uma coisa, aqui pra gente, Piauí, a galera lá do sul, enfim,
Sudeste, acha que a gente tem muito assim, muito pouco. Acha que é falta d'água, é seca, nossa, não é um sei o que e tal. É uma ignorância estúpida. Não, mas eu vou te dizer, vou te dizer uma coisa. Aqui é uma terra que, tipo assim, mano, dá uma chuvinha, não precisa nem ser uma chuva grossa. Tudo fica verde, tudo fica, sim, legal. Eu suponho que você, na viagem você viu só mata verde. Exatamente, sim. Um negócio, tipo, muitos rios. Recentemente, vai dar quase igual. Eu fui pra Triunfo, na Paraíba. Meu, é a. O oásis do sertão, tipo, 23, 22 graus, sabe? Puta lago no meio da cidade. Fantástico. São lugares, é isso que você, meu, fica essa imagem. Ai, o Nordeste brasileiro. É ignorância, né? E é preconceito social, assim, bizarro. Total, total. Fábio, obrigado demais. Pô, cara, eu que agradeço. Fantástico. Pô, colher de chá pra gente aqui. Pô, foi do caralho, obrigado. Foi bom? Foi gostei, legal? Gostei. Pô. Cumprimos o nosso papel então, Álvaro. Pô, legal demais. Ó, galera, eu vou deixar o Fábio agora, porque ele vai ter que se apresentar agora, né? Vai entrar no Pix Geek Show. Bora. E, bom, obrigado mais uma vez por você assistir esses episódios. Vão ficar gravados, como sempre. E é isso. Se inscreve, curte, comenta e compartilha com todo mundo. Fabião, obrigado. Valeu, gente. Cuide-se. Valeu, gente. Tchau, tchau. Da hora.